tentando saquear o meu tesouro. Estão querendo entulhar meus poços. Estão tentando atrapalhar os meus negócios. Parece até que minha alegria incomoda, que minha vitória fere mais que sua derrota. Eu tenho a garantia do meu protetor. Ninguém pode amaldiçoar quem Deus a... Quero ouvir! Eu cavo outro, água nunca vai faltar. Se me venderem para terras estrangeiras e com calúnia me lançarem nas prisões, Deus vai mudar a minha sorte com certeza. Vou prosperar na terra da minha aflição. Vai! Eu sou abençoado, Senhor. Eu sou esse dia, sinal de que a gente não pode mesmo desistir dos sonhos, e com Jesus então fica melhor ainda. Coisa boa é estar no meio do povo de Deus. São 25 anos de ministério, mas somente há 7 anos que o Senhor fez o meu trabalho se tornar conhecido em todo o Brasil, fora do Brasil. E durante esses 18 anos, eu pensava que Deus tinha me esquecido. Mas hoje eu vejo como Deus trabalhou o meu caráter nesses 18 anos. Às vezes, a gente pode até se levantar para cantar e ser aplaudido por todo mundo e não ser conhecido no céu. E tem pessoas que às vezes cantam aqui embaixo, ninguém conhece. Quem é que vai cantar lá? Não conheço não, vou não. Mas quando ele se levanta para adorar,
o céu se coloca de pé para receber. Eu aprendi nesses anos todos a entrar somente nas portas que Jesus abre para mim. Quando a gente entra na porta que Deus abre, nada dá errado. Deus está abrindo portas aqui nessa noite. Aleluia, Deus é fiel. Eu amo Jesus. Ele é tudo na minha vida, glória a Deus. Elevo os meus olhos a Deus, glória a Deus. E tudo entrego a Deus. Ele tem o melhor, nunca estarei só. Ele é o meu tesouro maior. Agora vai!
A Bíblia diz que em paz me deito e logo pego no sono, porque só tu, Senhor, me fazes habitar em segurança. Aleluia! Promessa de Deus. Vamos adorar ao Senhor. Deus vai entrar na tua casa, meu filho. Fica preocupado não, tem hora para tudo. Deus é fiel. Aleluia. Há um rio que desce do trono, eu já posso ver. A corrente das águas que limpam, curando você. As margens do rio, há folhas que podem curar. A vida e saúde por onde este rio passar. A promessa de Deus, acredite, o céu vai se abrir. E a água que jorra no templo em você vai fluir. Deus manda dizer que a bênção que vem por aí é grande, eu sei que você vai querer repartir. Você vai ver a glória do Espírito Santo. Você vai ver os anjos de Deus trabalhando. Você vai ver o braço de Deus operando. Você vai ver o céu se movimentando. Deus vai entrar na sua casa e tudo vai mudar. Deus vai fazer a paz de Cristo encher o seu lar. Essa peleja não é sua, então pra que lutar? Mas a vitória já é sua, pode acreditar. Deus faz, porque você não pode. Deus faz, porque você não entende. Deus faz, porque Ele ama você. Deus ama você. Você se sente amado pelo Senhor? Você se sente amado pelo Senhor? Pensa bom. Não pense que porque você passa por prova, Jesus não te ama. É bem o contrário disso, viu? Deus, acredite. E a água que jorra no templo em você vai fluir. Deus manda dizer que a bênção que vem por meu Deus é bênção grande. É grande, eu sei que você vai querer repartir. Você vai ver a glória do Espírito Santo. Você vai ver os anjos de Deus trabalhando. Você vai ver o braço de Deus operando. Você vai ver o céu se movimentando. Deus vai entrar na sua casa e tudo vai mudar. Deus vai fazer a paz de Cristo encher o seu lar. Essa peleja não é sua, então pra que lutar? Mas a vitória já é sua, pode acreditar. Deus faz, porque você não pode. Deus faz, porque você não entende. Deus faz, porque Ele ama você. Deus, Deus vai entrar na sua casa e tudo. Deus vai fazer a paz de Cristo. Essa peleja não é sua, mas a vitória já é sua. Você não pode. Deus faz, porque você não entende. Deus faz, porque Ele ama você. Deus, Ele ama. Capricha, capricha. Você não pode parar. Você tem que colocar um sorriso nesse rosto. Teu Deus merece. O que está acontecendo, amigo?
pra entregar os pontos desse jeito, esquecendo por alguns segundos que a vitória que vence o mundo é a nossa fé. Você precisa de uma vez por todas aprender que quem em Deus espera, um dia aprende e no outro ensina, que quem hoje está por baixo, amanhã estará por cima. O cálice amargo que você bebia nas mãos do inimigo Deus vai colocar, e a vitória que você queria Ele vai te entregar. Levante a bandeira e cante o hino da vitória, celebre e comemore por antecipação. Viva em novidade e aprenda o jeito de se tornar um campeão. Traga o cantar, a tocha e toque a trombeta. Acenda a tocha, quebre o cântaro e adore. Pule, salte, dance, marche na peleja. Comemore já a sua vitória. Quando ele ouvir o som ungido da trombeta e o ruído de um quebrado coração, a luz da tocha em sua vida acesa, o inimigo não vai resistir, vai vir ao chão. Ele vai tomar e você vai vencer. Deixa o resto da história pra Deus escrever. Ele vai tomar e você vai vencer. Veja o que Deus é capaz de fazer por você. Você precisa de uma vez por todas aprender que quem em Deus espera, um dia aprende e no outro ensina, que quem hoje está por baixo, coisa linda, amanhã estará por cima. Se Deus é tão maravilhoso, o cálice amargo que você bebia nas mãos do inimigo Deus vai colocar, e a vitória que você queria Ele vai te entregar. Receba no nome de Jesus. Levante a bandeira e cante o hino da vitória, celebre e comemore por antecipação. Viva em novidade e aprenda o jeito de se tornar um campeão. Acenda a tocha, quebre o cântaro e adore. Pule, salte, dance, marche na peleja. Comemore já a sua vitória. Quando ele ouvir o som ungido da trombeta e o ruído de um quebrado coração, e vir a luz da tocha em sua vida acesa, o inimigo não vai resistir, vai vir ao chão. Ele vai tombar e você vai vencer. Deixa o resto da história pra Deus escrever. Ele vai tomar e você vai vencer. Veja o que Deus é capaz de fazer por você. Ele vai tomar e você vai vencer. Deixa o resto da história pra Deus escrever. Ele vai tomar e você vai vencer. Veja o que Deus é capaz de fazer por você. Por você. Aleluia! Deus lindo e maravilhoso, que enche o nosso coração de alegria. Eu agradeço a Deus pelos amigos que Ele me deu, pelos irmãos queridos, pela minha família. Desesperadamente enganou-se. Há caminho que parece ser perfeito, mas o seu final é morte.
lado. Por isso eu vou proteger minha mente. Eu vou proteger também meu coração. Eu vou escolher melhor as minhas companhias, controlar os meus impulsos e só falar o que convém cantar. Eu não vou deixar que me humilhe, eu não vou deixar que me magoem, eu não vou deixar que me amaldiçoem e que façam pouco de mim. Ninguém vai falar comigo desse jeito. Sou filho do rei, maus tratos não aceito. As promessas de Deus estão se cumprindo. Ninguém vai atrapalhar esse momento. Por isso eu vou pro. Aleluia. Eu vou proteger também meu coração. Eu vou escolher melhor as minhas companhias, controlar meu temperamento e só falar o que. Aleluia, coisa boa! Eu não vou deixar que me humilhe, eu não vou deixar que me magoe, eu não vou deixar que me amaldiçoe e que faça um pouco. Desse jeito, sou filho do rei, maus tratos não aceito. As promessas de Deus estão se cumprindo. Ninguém vai atrapalhar esse momento. Estão querendo usurpar minha bênção. Vou logo dizendo, não vou conseguir. Sou propriedade exclusiva de Deus, Ele cuida de mim. Deixar que me amaldiçoe e que faça um pouco de mim. Ninguém vai falar comigo desse jeito. Sou filho do rei, maus tratos não aceito. As promessas de Deus estão se cumprindo. Ninguém vai atrapalhar esse momento. Diga que Deus cuida de você. Diga, diga. Deus cuida de mim. Ele cuida de mim, Deus cuida de mim. Aleluia! Eu aprendi também que entre a promessa e a vitória tem uma trajetória. E às vezes a gente fica sonhando tanto com a realização do sonho, da promessa, que a gente não vive o melhor momento com Deus nesse momento da trajetória. Porque é aí que tudo acontece. Às vezes a gente fica querendo tanto sonho, a gente sonha tanto, depois o sonho se realiza e tem que sonhar de novo. Não é verdade? Então a gente tem que aproveitar esse momento. E eu sei que tem gente aqui que está pensando em parar. Nós não somos dos que retrocedem. Nós somos dos que avançam para a salvação. Muito obrigada, meu Deus. Obrigada porque o Seu nome deixou parar. Obrigado porque colocou amigos no meu caminho para me ajudar. Se você está pensando em... Deus conhece a sua vida e não vai deixar que você fique no meio do caminho.
sozinho e com vontade de chorar. Não, não pense que teu Deus te esqueceu. Deus jamais abandonou um filho seu. Vai orando e obedecendo, de unção vai se enchendo, que a vitória em sua vida vai chegar. Reanime sua fé e tome posição. Põe escudo no seu peito, espada em suas mãos. Dê o grito de vitória e deixa Deus agir. O inferno vai tremer, muralhas vão cair. Você vai clamar e Deus logo vai responder. O milagre vai acontecer, você vai ver. Pois o crente mergulhado na unção de Deus é crente cheio de poder. Receba a unção de Deus aqui, amado. Tem gente que entrou aqui dizendo que ia parar, mas eu vou dizer pra você que você está sendo renovado pelo Espírito do Senhor. Você vai sair daqui com novos projetos, sonhos, força, poder de Deus, porque Deus é contigo. Não, não pense que teu Deus te esqueceu. Deus jamais abandonou um filho seu. Vai orando e obedecendo, de unção vai se enchendo, que a vitória em sua vida vai chegar. Eu creio nisso. Reanime sua fé e tome posição. Põe meu escudo no seu peito, espada em suas mãos. Dê o grito de vitória e deixa Deus agir. O inferno vai tremer, muralhas vão cair. Você vai clamar e Deus logo vai responder. O milagre vai acontecer, você vai ver. Pois o crente mergulhado na unção de Deus é crente cheio de... Reanime sua fé e tome posição. Põe escudo no seu peito, espada em suas mãos. Dê um grito de vitória e deixa Deus agir. O inferno vai tremer, muralhas vão cair. Você vai clamar e Deus logo vai responder. O milagre vai acontecer, você vai ver. Pois o crente mergulhado na unção de Deus é crente cheio de poder. Deus. Aleluia. Eu tomo posse. Aleluia. Deus é fiel. Eu estou ligado e tomo posse das promessas de Deus. Ser feliz, me diga, me toque, me acorde. Não deixe que a dúvida resfrie a minha fé. Eu estou ligado e tomo posse das promessas de Deus. Eu quero ser feliz, me diga, me toque, me acorde. Não deixe que a dúvida resfrie a minha fé. Eu tomo posse de tudo que Jesus conquistou. Eu tomo posse das promessas que na Bíblia estão. Eu tomo posse e vou colher da ponteira. Eu tomo posse da ponteira.
ser feliz. Me diga, me toque, me acorde. Não deixe que a dúvida resfrie a minha fé. Eu estou ligado e tomo posse das promessas de Deus. Eu quero ser feliz. Me diga, me toque, me acorde. Não deixe que a dúvida resfrie a minha fé. Eu tomo posse de tudo que Jesus conquistou. Eu tomo posse da palavra de vitória que eu vi. Eu tomo posse, vou colhendo os frutos que na vida plantei. Água viva que chove, eu tomo posse da vida eterna prometida, eu tomo posse. Deus vai me devolver os bens que o diabo me roubou. Eu tomo posse, eu tomo, eu quero ouvir posse das promessas. Eu tomo posse. Diz, eu abençoarei os que te abençoarem. E eu vou cantar agora algumas canções do início, quando eu comecei. E eu quero convidar uma pessoa muito especial para cantar comigo. Ela nem sonhava em nascer, mas faz parte de todo esse momento lindo da minha vida. É a minha filha Raquel. Eu sou. Ele é grande. Ele é tudo pra nós. Primeira música que eu gravei. Que me ajuda.
que vai morar na Nova Jerusalém, levanta a mão. Diga assim: Jesus, eu vou para aí. É minha pátria, Senhor. Meu coração.
alegria veio quando eu acordei. Jesus faz assim. Ele me ouviu e a mágoa retirou. Fortaleceu meus pés, me levantou. Não esqueci o que me aconteceu, mas estou sarado, purificado. A chaga aberta, Cristo já fechou. Já posso te chamar de novo, amigo. No coração de um servo de Deus não tem lugar para ressentimento, não tem lugar para mágoa. Que aonde há esse sentimento, o Espírito Santo não pode trabalhar. E Deus quer te usar com poder, com autoridade. Em nome de Jesus. Foi você, amigo e companheiro, com quem todos os dias eu ia à casa do Senhor e juntos partilhávamos o pão. Dói demais. Pensei que você fosse meu amigo e por isso lhe abri meu coração. Meu coração. Canta, canta comigo, vai. Então corri pros braços do Senhor. Alegria veio quando eu acordei. Vida nova. Ele me ouviu e a mágoa retirou. Fortaleceu meus pés, me levantou. Não esqueci o que me aconteceu. Diga comigo, estou sarado. Mas estou sarado, purificado. A chaga aberta, Cristo já fechou. Obrigada, Senhor. Já posso te chamar de novo. Coração leve, santo, na presença de Deus. Amigo. Eu não posso ler o primeiro capítulo de Isaías, porque eu choro. Porque eu não posso imaginar um Deus chegar para o seu povo e dizer: o boi conhece o seu possuidor, o jumento conhece o seu dono, mas o meu povo não me conhece. O meu povo não me entende. O que, que adianta eu prová-lo? Porque quando eu provo meu povo, é porque eu quero purificá-lo como ourives purifica o ouro. Mas por que, que eu vou prová-lo? Se ele não muda, se ele não aceita, se ele não abandona a rebeldia. Irmão, isso não é um texto que eu escrevi. Capítulo 1 de Isaías. A cabeça está doente, o coração está enfermo, nele não há nenhuma parte sã, só há furúnculos, feridas abertas, que nem passando óleo consigo espremer. Eu nunca pedi para você vir à minha casa. Eu nunca
nunca obriguei a pisar nos meus átrios. Quando tiver que vir, venha com o coração disponível. Venha com o coração voluntário. Porque eu estou farto de receber os sacrifícios de vocês. Eu estou farto de culto misturado com pecado. Eu não aguento mais sofrer. Não sou eu que estou dizendo isso. É o primeiro capítulo de Isaías. É o Senhor falando para o povo de Israel. Esse povo que me louva com os lábios, mas o coração está longe de mim. Não suporto mais as vossas festas. Vocês fazem festas e nem me convidam. Homens são mais honrados e aplaudidos do que eu. Estou cansado de sofrer. Quando eu ganhei essa música do Anderson Freire, eu me derramei diante de Deus e falei: Senhor, me perdoa. Porque às vezes passa-se o dia inteirinho fazendo de tudo, servindo a César, mas dar a Deus o que é de Deus a gente não dá. A gente deixa para Deus o final da noite, o bagaço da laranja. Ele não merece. Você não sabe os livramentos que Ele te deu hoje. Para você chegar aqui, você não sabe os anjos que trabalharam para te trazerem em livramento, em paz a este lugar. Talvez você esteja reclamando: eu não tenho o que eu tenho pedido há tanto tempo. Deus sabe o que é melhor para você. Conheço muita gente que queria, porque queria uma certa bênção, Deus deu. Você não sabe nem por onde anda. A ingratidão assola o nosso meio. Em nome de Jesus, amado, Deus não quer sacrifício. O único sacrifício que Ele aceita é um coração contrito e quebrantado. Eu amei quando eu aprendi uma palavra. Nisbar. Eu gosto de caprichar. Eu gosto de dar uma boa dicção, articular bem o maxilar. Nisba, fala comigo, 1, 2, 3 e já. Coisa linda. Sabe o que quer dizer? Coração bem quebrado. Enquanto nós nos adorarmos, jamais adoraremos ao Senhor. Vamos adorar a Deus? Eu preciso te adorar, Senhor. A gente quer adorar cantando aqui na frente. Mas tem presídios esperando por você. Tem hospitais esperando por você. Tem favelas esperando por você. E tem gente que não canta mais em favela. Mas lá também tem gente precisando de salvação. Aleluia. Quando chegar em casa, leia esse capítulo. O que Deus quer é coração quebrado, um coração adorador. Aonde você estiver, rasga teu coração e cante: vou te adorar, quero te adorar. Pra te esquecer é tarde, preciso te adorar. Vou te adorar, mas te adorar, ainda não é tarde, eu vou te adorar. Lutando contra minha carne, renunciando-me às vontades, buscando ser a referência nessa geração. Não me conformar com o mundo aqui, gritar bem alto pra que possam me ouvir, anunciando o evangelho, a sua salvação. Dizer que ainda há perdão. Não assinar nenhum decreto de outro rei, mesmo sabendo que a morte eu vou enfrentar. Não aceitar moeda pra entregar aquele que me ama e vou me buscar. Usar a mesma fala de Jesus na cruz, quando o silêncio teve que quebrar, mesmo sendo humilhado.
amor pra perdoar. Preciso te adorar. Eu preciso te adorar. Necessito te adorar. Antes que seja tão tarde, vou te adorar. Eu preciso te adorar. Necessito te adorar. Antes que seja tão tarde, vou te adorar. Seguindo na congregação, adorando com os irmãos, visitando os hospitais, Senhor, vou te adorar, pois isso é bem mais que conhecer a língua dos anjos, mistérios da ciência. Se o teu amor não estiver em mim, chegar, o filho crescer, a bênção chegar, para adorar a Deus depois. Adore hoje, adore agora, antes que seja tarde, antes que seja tarde. Tem gente que não pode mais adorar. Eu preciso, necessito, tão tarde preciso, necessito, haja o coração, antes que seja tão tarde, vou te adorar. Eu preciso, até hoje, Senhor, recebe a adoração do teu povo que está aqui. Recebe, meu Deus. Pode provar, Senhor, nós te amamos em todos os momentos da nossa vida. Se tem, a gente adora, se não tem, a gente adora também, porque Ele está acima de tudo, acima de todos. Então eu vou cantar agora, a última palavra quem dá é Jesus Cristo de Nazaré. Era uma última palavra, mas Jesus falou assim: não é essa, a vida não chegou. Deus é fiel. Não ceda, irmão, não ceda. A lâmpada de Deus ainda está acesa. Meu Deus, Deus não deu ainda a última palavra. O milagre ainda pode acontecer, pois no nome de Jesus Cristo há poder. Poder pra curar, irmão, não ceda. Poder pra quebrar todas as cadeias. Deus não deu ainda a última palavra. Olha o que vai acontecer quando Ele der. Quando Ele der, o céu vai se abrir. Quando Ele der, a paz vai te acalmar. Quando Ele der a última, o que vai acontecer?
ele der a última palavra, sua vitória vai chegar. Quando esse Deus opera, põe o céu em movimento, manda fogo, manda anjo para te servir. Quando esse Deus opera, põe a terra em movimento, ela gire no momento, a vitória vem. Quando esse Deus opera, rasga o céu e desce glória, desce unção, autoridade, graça e poder. Levante suas mãos e agradeça, pois a última palavra é de vitória pra você. Oh, é tua! É tua essa vitória, não abra mão dela. Deus faz o que for preciso, Ele faz mesmo. Aleluia! Deus maravilhoso. Poder pra curar, irmão, não será. Poder pra quebrar todas as cadeias. Deus não deu ainda a última palavra. Abre os ouvidos e ouça. Quando Ele der o céu, vai se abrir. Quando Ele der a paz, vai te acalmar. Quando Ele der a última palavra, sua vitória vai chegar. Quando Ele der o céu, vai se abrir. Quando Ele der a paz, vai te acalmar. Quando Ele der a última palavra, sua vitória vai chegar. Quando esse Deus opera, põe o céu em movimento, manda fogo, manda anjo para te servir. Quando esse Deus opera, põe a terra em movimento, ela gire no momento, a vitória vem. Quando esse Deus opera, rasga o céu e desce glória, desce unção, autoridade, graça e poder. Levante suas mãos e agradeça, pois a última palavra é de vitória pra você. Essa canção que eu vou cantar agora me lembra de quando eu fui chamada na minha gravadora. Fui chamada para ser, vamos dizer assim, demitida. Vamos dizer assim, para ficar mais chique. Ai, irmão, entrei nessa gravadora em 95. Não tinha ninguém lá. Recebi um contrato, assinei. Tinha poucos cantores. E eu crente que eu ia arrasar. Porque quando a gente entra, a gente pensa que é. Vira para quem tá do teu lado e diga assim: se Deus não for na tua vida, tu não é nada. Nada. Entrei toda gabosa. Sabe aquelas pessoas que sobem no palco com o peito empinado? Aleluia, glória a Deus. Aí ele vai pregar, não acontece nada. Aí ele sai murchinho, murchinho. É assim que eu tava. Aí foram entrando cantores poderosos. Gravava, vendia. E a Leinha, lanterninha. Final da fila. Aí eu fui chamada, irmãos. Naquela salinha. Quando eu entro ali, chega a doer meu coração. Leia, você não vende. Mas eu já falei para vocês aqui, né? Eu perco ônibus, mas a postura eu não perco. Eu fiquei, eu sei que eu não vendo, aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Mas eu vou fazer a obra de Deus assim mesmo. Se não for para eu gravar, não tem jeito, não tem problema. Eu não nasci para gravar CD, eu nasci para ser adorador. Vem até palavras bonitas na boca da gente, não é verdade? Mas o coração doendo. Você sabe do que eu estou falando. Você já passou por isso também? Você espera ser honrada, mas em vez de ser honrada, você foi humilhado. Isso dói. Mas não fica triste, não. Quando Deus permite que alguém te humilhe, é porque lá na frente Ele vai te exaltar. A gente sabe disso. Aleluia!
Aí, e eu lá toda empinada. Aí a minha querida Ivelise, ela ia dizer assim, já mandei, ela disse, eu já mandei alguns cantores embora e vou mandar você também. Mas em vez dela dizer, vou mandar você também, Jesus mudou. E ela disse assim, vou te dar mais uma oportunidade. É por isso que eu digo, irmão, eu não aceito palavra de homem. Se o homem disser, não é para você, eu falo assim, ó, Jesus é que vai me dizer se é ou se não é. Não recebo mais. Não recebo. Aí, minha filha, ela falou, vou te dar mais uma oportunidade. Eu peguei a oportunidade. Daqui a pouco vem um produtor poderoso e diz assim, eu quero fazer seu trabalho. Eu falo assim, Jesus está trabalhando. Ninguém nunca quis fazer. Aí a Ivelise falou, Leia, traga seu repertório. Eu disse assim, perfeitamente. Aí levei. Mas só que ela disse assim, ó, traga músicas de outros compositores. Não traz só música tua, não. Eu falei assim, perfeitamente. Manda quem pode, obedece quem tem juízo. Levei 23 músicas. Aí ela ouviu a primeira. Se tentarem contra mim. Ai, tô toda arrepiada, ela disse. Calma, irmão, chega. Depois eu canto assim, ó. Ela fez assim, ó, ó. Ai, para aquele jeitinho dela. Tô toda arrepiada, tô toda arrepiada. Aí ela falou assim, canta a próxima. E eu sou esperta, não botei o nome dos compositores. Aí eu cantei a próxima, né? Não ceda, irmão. Ai, ai. Foi separando, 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 separando. Quando chegou no final, ela disse assim, como é que é o nome dessa daqui? Eu falei assim, essa é Memórias. E de quem é esta composição? Aí, irmão, tempo de ser humilhada, a gente disse, sim, senhor. Mas na hora de ser exaltada, dá uma lavadinha nos lábios, diz assim, ó, é minha. Ei! E essa daqui, essa daqui, essa daqui, a última palavra, assim, é minha também. Promessa de Deus de quem é? É minha. E foi até a nona. Aí ela virou e falou assim, eu estou te contando isso porque você pensa que a gente não passa por experiência? Passa. E dói, viu? Mas a gente precisa contar as vitórias. Eu estou aqui para celebrar a minha vitória. Só trouxe música tua? Eu falei assim, não, eu trouxe 23. Você que escolheu as minhas. Porque quando chega o tempo de Deus te honrar, ninguém pode impedir. Dá pra virar pra quem tá do teu lado e diga assim, ó, fica frio, meu irmão, vai chegar a tua hora. Ó, pra quem não vendia nada, estou ganhando agora CD, disco de platina. Entendeu? E da época que era 100 mil cópias vendidas, dá licença, tá? Já ganhei disco de ouro do Louvor Profético, do Apenas Uma Voz, do Superação. Agora é disco de platina e eu tô aqui fazendo meu DVD. Aleluia. Teve tempo de chorar, mas hoje é meu tempo de sorrir. Hoje você está sentado no banquete comigo. Mas você vai ter no teu banquete também. Deus me escolheu, me capacitou para vencer, para vencer. As táticas de guerra nunca mais eu pude esquecer, pude esquecer. Minha força é o nome de Jesus, minha arma é o nome de Jesus. Minha canção é o hino de adoração pra tocar lá no céu e abrir a prisão. Mesmo grão é como um batalhão pra vencer a batalha e ganhar galardão. Sou conquistador, colecionador de grandes vitórias.
vazios. Vitorioso eu sou em Jesus. Adorar o Senhor. Quero que você traga à memória agora a sua família. Vamos profetizar sobre a nossa casa. Eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Aleluia. Nenhuma praga, chantagem, contenda, inveja, frieza, nem mesmo feitiço vão prevalecer contra a minha família. Porque eu ando com Deus, não temo perigo. Ainda que a minha casa não seja tal para com Deus, contudo estabeleceu comigo uma aliança. Se eu crer, serei salvo eu e a minha casa. Se eu Ele guardará essa aliança até mil gerações. Ainda que meus filhos não frequentem sua casa, ainda que minha casa não mereça seus cuidados, se eu clamar, Deus me responderá e abrirá pra nós as comportas do céu. Quem estiver perdido vai se achar, aquele que partiu em breve vai voltar. Deus traz, porque Deus é fiel. Quem estiver ferido vai se curar, quem não sonha mais voltará a sonhar. Sonhos de Deus. Nenhuma praga, chantagem, contenda, inveja, frieza, nem mesmo feitiço vão prevalecer contra minha família. Eu ando com Deus e não temo perigo. O filho querido vai voltar pra casa. Quem não é de casa vai ter que sair. Muralhas de fogo estão cercando os muros. Arcanjos armados não saem dali. Deus já deu ordem aos anjos, ao corpo. Até o inimigo vai ter que me servir. Se eles falharem em minha defesa, Deus se levanta do trono e vem me acudir. Diga que ele é fiel. Alguém mais interessado do que você na salvação da tua casa é o nosso Senhor Jesus. Ainda
ainda que meus filhos não frequentem sua casa, ainda que minha casa não mereça seus cuidados, se eu clamar, Deus me responderá e abrirá pra nós as comportas do céu. Quem estiver perdido vai se achar, aquele que partiu em breve vai voltar. Deus conhece o teu coração, porque Deus é fiel. Quem estiver ferido vai se curar, quem não sonha mais voltará a sonhar. Nenhuma praga, chantagem, condena, inveja, frieza, nem mesmo feitiço vão prevalecer contra minha família. Eu ando com Deus e não temo perigo. O filho querido vai voltar pra casa, e não é de casa, vai ter que sair. Muralhas de fogo estão cercando os muros, arcanjos armados vão sair dali. Deus já deu ordem aos anjos, ao corpo, até o inimigo vai ter que me servir. Se eles falharem em minha defesa, Deus se levanta do trono e vem me acudir. Eu quero ouvir você dizer que ele é fiel. Deus é fiel. Oh, coisa linda, Jesus. Deus é fiel. Só nós agora, só nós agora. Pra terminar, Deus é fiel. Aleluia. Deus é fiel. Quero trazer a memória só o que pode me dar esperança. Coloca a gente boa do meu lado, Jesus. Pessoas que falam coisas, que me levantam, que me empurram. Quem me empurrar, eu vou levar pra frente junto. Coisa boa. Delícia. Quero trazer a memória só o que pode me dar esperança. Não vou pensar em nada que me entristeça. Não vou deixar ninguém pisar nos meus sonhos, nem roubar a minha fé. Não vou deixar que contamine a minha fé. Que coisa linda. Não vou dar brechas, pois é isso que o inimigo quer. Mas vou ocupar a mente com as coisas lá de cima. Não vou entregar os pontos, não. Vou dar a volta por cima. Se preparem, vão se arrepender. Estou em Cristo, sou imbatível, é claro que vou vencer. Se quiserem jogar pesado, com Deus vou prevalecer. Estou armado, fortalecido, edificado pela palavra de Deus. Armas pesadas Deus me deu. Estou orando e vigiando e descansando em Deus. Não vou deixar que contamine
a minha mente. Não vou dar brechas, pois é isso que o inimigo quer. Mas vou ocupar a mente com que, igreja? Eu não vou entregar os pontos. Vou dar a volta por cima. Contra mim, se preparem, vão se arrepender. Eu estou em Cristo, estou em Cristo, sou imbatível, é claro que vou vencer. Se quiserem jogar pesado, com Deus vou prevalecer. Estou armado, fortalecido, edificado pela palavra. As pesadas Deus me deu. Estou orando e vigiando e descansando em Deus. Vou profetizar minha vitória. Eu tomo posse dela aqui agora e te agradeço. Lágrima de servo de Deus não cai no chão. A Bíblia diz que ao redor do trono tem 24 anciãos com taças de ouro, colhendo as lágrimas dos ungidos do Senhor. Você não chora à toa. O Senhor é contigo, está contigo. Ele não vai te deixar prostrar. Ele não vai te deixar parar. Aquela pessoa que foi embora, ele vai trazer. Aquela pessoa que te magoou, Deus vai tratar. Confia no teu Deus. Você chorou, você pediu. Vocês. Precisando da resposta. Já não faz nenhum sentido. A vida que está vivendo de fracasso e derrota. Tão sozinho e sem sorte, no vale da sombra da morte, pensando até que é o fim. Mas não é o fim, não. Mas Jesus que muda a história já declarou sua vitória. Só pra te fazer, só os vencedores vão cantar com vontade. De quando chora o Senhor responde. A oração do crente estremece forte. E quando ele chora o Senhor atende. Tem um grande valor a lágrima do crente. Ele foi com Daniel aonde? Nada lhe aconteceu. Deus ouviu suas orações. Mesmo quando anorar, por um filho a clamar, e o Senhor a atendeu. Yeah.
gente quando chora, o Senhor responde. A oração do crente estremece forte. E quando ele chora, o Senhor atende. Tem um grande valor a lágrima do crente. Eu quero ouvir vocês.